Mas se elas vão entrando no teste, elas vão. Bom, exatamente. E nesse estudo eu vi que a partir do oitavo, Vamos ver. eu tenho muita vez treinar tempo de ação, e Gosto mais que 8. Primeiro vai ser as 3. Lembra, só na luz verde tá valendo, certo? Tranquilo? São 5 tentativas com a mão direita, aí eu peço dificuldade de mão, tá bom? Vai ser as 3 e não faz nada. Agora vai. Mão esquerda, igual, olhando.